Aluna representante da escola Marta Gabriela Salles Belo, 16 anos. A escola da rede estadual de ensino. Temos aí os porta-bandeiras, bandeiras do Brasil, do Maranhão. Bandeira de São Domingos, bandeira da Escola Lácio Alves, seguido pelo pelotão Minha Pátria, Minha Língua. Pelotão também representando o Carnaval. Lembrando ao Centro de Ensino Lácio Alves de Andrade, trabalha aí das datas comemorativas Dia Internacional da Língua Materna, 21 de fevereiro. Dia do Comerciante, 27 de fevereiro. E também o Carnaval. Vamos ouvir essa banda que acompanha a escola. A banda é Horácio Alves. Vamos acompanhar agora o som da banda Horácio Alves. Escola de Ensino Médio, da Rede Estadual de Ensino, dirigida pela professora Maria das Graças Lima Cavalcante. Por gentileza, vou dar espaço para que eles possam fazer a apresentação.
toda semana nas datas comemorativas referentes ao mês de março. Idade Escolar São Vicente, 8 de março, Dia Internacional da Mulher. A escola apresenta a figura de várias mulheres ocupando diversos cargos na vida pública. Lei Maria da Penha, Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, Unidade Escolar São Vicente, do Baixão do Meio, é dirigida pela professora Maria Rita Torres Costa. Temos uma homenagem à dona Marieta Andrade, mulher, esposa, mãe, vó, amiga, guerreira e primeira vereadora do município de São Domingos. Dona Marieta Andrade, que nos deixou recentemente, mulher ilustre do nosso município, mãe de 8 filhos, entre eles 2 prefeitos, Chico Horácio e Kleber Andrade. A primeira mulher de São Domingos a ocupar um cargo na Câmara de Vereadores. Homenagem também à dona Marieta pelas companheiras da Ordem da Terceira Franciscana, onde esteve por 29 anos, ocupando cargos importantes na Igreja Católica de São Domingos. Mulher de fé, sólida e de grande coração. Nos recebendo em Idade Escolar Cândido Mendes. Idade Escolar Cândido Mendes continua trabalhando em datas comemorativas do mês de março. 21 de março, Dia da Poesia. Nascimento de Castro Alves. 15 de março, Dia do Circo. Recebemos agora a Idade Escolar José de Alencar do Povoado Sabonete. 31 de março, Dia da Integração Nacional e Dia da Saúde e Nutrição, Semana Santa, a Páscoa. Temos aqui os profissionais da saúde sendo representados pelos alunos da escola. Alimentação saudável, alunos representando a Semana Santa, os símbolos da Páscoa. Sabemos agora o aluno representando o mês de abril, Francisco das Chagas, quarto ano da escola